Cartório aqui é braba, não dá pra vacilar não. Aí incharam um carro aqui, ó. Ó, cavaletão aí, ó. Imagina você chegar e encontrar, não encontra seu carro, só encontra o cavalete. É brabo, hein? Baixa a cabeça, olha a galhada. Esticadinha. Rotrinho é tudo. Tem que falar alto mesmo, né? Não tem jeito. Esse trânsito maluco. A gente já anda um pouquinho já acima, né? Um pouquinho é modéstia, né? Anda muito acima. Melo Drift. Tá que nem uma bala, velho.